Pra galera da Danis. Vamos de pagode? Vamos daquele bloco lá, Duzão, que a gente faz diferente. Oh, peraí, não, é mentira. É mentira. Tá, eu vou embora, hein? Ah, não, depois dessa eu vou embora, eu vou pular. Peraí, não, vai sacanagem, peraí. Caralho, maluco! Bruxa! Fala, meu parceiro! Como é que você tá? Silenciou aí, pô? Tá sem... Tá dando pra ouvir, não. Silenciou a ligação aí. E agora foi. Agora foi. E aí, irmão? Na paz? Tá bem, meu parceiro? Tudo na paz, graças a Deus. Parabéns aí. A gente se ama. Mano, você não sabe quantas felicidades já me fez passar já. Você não sabe disso. Oh, feliz demais estar trocando essa ideia com vocês. Tô sempre acompanhando, você sabe aí. Eu sou amante do Selva das Antigas. Muita sorte, tudo de bom pra vocês aí, viu? Ronaldinho, quando passar tudo isso, a gente vai se encontrar e fazer aquele pagodão sem hora pra acabar, valeu? Esse é o nosso compromisso. Já tá combinado. Fechou? Você falou que vai pagar um sabalão ao churrasco, hein? Vocês, tamo junto. Tamo junto. Vamos fazer aquele pagode quando você voltar, acabar tudo isso, vai dar tudo certo, não é não, meu compadre? Já tá tudo combinado, pô. Quando sair daqui, quando tudo se acalmar, vamos estar juntos. Tamo junto, Ronaldinho. Muito obrigado, viu? Obrigado, mano. Obrigado. Beijão a todos aí, viu? É nóis. Oh, alô, João. Mano.